blood in the water, the price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? Está correto. Tudo bem, e quanto é 57 mais 125? 192. Pode me dizer quanto é 57 vezes 135? Tudo bem. Quem pode me dizer quanto é 4? 4.590.